Boa noite a todos. Está no ar o Jornal A Voz do Mundo na Cidade Ativa Online, a nossa TV Online, sem dúvida, gente. Agradeço de coração mesmo a audiência maravilhosa que está tendo a Cidade Ativa Online, a nossa TV Online, sem dúvida. Pioneira no Brasil, com muitos grupos, chegamos a 30 grupos agora e com mais de 1 milhão e 400 mil amigos. Sem dúvida, é uma das maiores TV online do Brasil e praticamente no mundo. A gente está fazendo uma baita de uma parceria com o pessoal lá no Chile, lá, e provavelmente, se Deus abençoar, até o mês de julho está fechado essa parceria maravilhosa. E vocês prestaram atenção que o Bruno não está aqui hoje de novo. E eu estou de preto porque eu estou de luto. Gente, eu estou de luto hoje. Aqui no Jornal Voz do Mundo. Por que eu estou de luto hoje? Muitas pessoas me perguntou, e eu estou de luto por causa da maldita administração das prefeituras do nosso Brasil. Tá uma porcaria, tá de pior a pior quem está no poder. E quem nunca entrou no poder quer entrar, muito deles para roubar da população brasileira. É por isso que eu estou de luto. Ano que vem tem eleição para prefeitos e vereadores. Vê se a porcaria do vereador do seu município está fazendo alguma coisa para a população. Vê se o prefeito da sua cidade está fazendo algum trabalho honesto ou digno para a população. Então eu tenho que trabalhar de luto. Porque infelizmente é o que está acontecendo no Brasil. Mal administração, gasto do dinheiro público sem saber o motivo. Gente. Sem saber. Agora começa todos os municípios a asfaltar as ruas para lavar dinheiro para próximas campanhas. Tá um absurdo. Para onde você vai em todos os municípios que nem a Cidade Ativa Online anda, só vê maquinários na rua. Porque é hora de lavar dinheiro, né? Não tem jeito. Eles falam que está fazendo um baita de um asfalto que valendo uma fortuna, está fazendo uma porcaria de um papelzinho lá, que é a primeira chuva que vir e fica tudo cheio de buraco de novo. Tá um absurdo. E quem está querendo vir para o poder e vir para o governo para mandar numa administração da cidade, muitas vezes está pior do que está hoje. Não sabe administrar. Se não sabe administrar, está na hora de tirar essas porcaria fora que fala que são governantes do município, onde que a população sofre de novo. Então, hoje eu estou de luto por esse motivo. Andei em muito município e tá só reclamações, gente. Eu estou falando de um, três ou quatro, não, estou falando de 200, 300 municípios que nós rodamos. O meu grupo, o meu pessoal rodou. O povo só reclama. Temos que acabar com isso. Cadê o nosso presidente da República que falou que ia mudar isso daí? Cadê o nosso governador? Ô, Dória, pô, meu. Tivemos junto, batendo no papo, quando você era prefeito de São Paulo, agora que é governador, que você tem como mudar isso daí? Muda, meu. Está na hora de tirar os bandidos da administração do povo trabalhador. Essa é a minha revolta do dia, da noite, desculpa. A Cidade Ativa Online também está patrocinando o evento Salto Fest Dancer, que é 17º encontro latino da América de Danças. O evento será no dia 30 de agosto a 8 de setembro na cidade de Salto. Mas, ó, gente. A TV Online vai estar lá fazendo toda a cobertura. Claudinei, o Ney, nosso grande amigo, companheiro de todas as horas, está com a gente aí também. E é lógico, sem dúvida, a TV Online vai divulgar todo esse trabalho do Salto Fast Dancer. Diretor, passa o vídeo para nós aí, por favor.
Eu estava até brincando agora com o meu diretor, agora que o Joel acabou de mandar uma mensagem aqui, e a hora que eu estava na câmera 2, apareceu o sapato marrom, né? E o Joel mandou um recado aqui perguntando: você não está de luto, você não está todo de preto, o sapato está marrom. Tá, Joel? Essa aqui é a realidade. Esse sapato marrom aqui é para chutar a bunda desse vagabundo que estão no poder e não fizeram nada pro povo durante 4 anos, Joel. 3 anos já praticamente. 4 anos é o ano que vem, eles vão querer fazer alguma coisa para pegar e falar que fez alguma coisa pro povo. Então o sapato já tá sujo. Ele tá até marrom já para me chutar a bunda de quem tá no poder e não fez nada. Porque chegar na hora da eleição, tá aqui, ó, o sapato tá marrom mesmo. Porque chegar na hora da eleição, vão querer perguntar: por que não ganhou a eleição? Porque infelizmente não fez nada. Mostra o que vocês realizaram. Gente, fomos quase 200 municípios e nada de pessoas falar bem do poder público que se encontra na administração. Nós estamos falando de muito município, todo mundo reclamando. E nós foi município aonde a arrecadação do PIB é alta. Não é essa arrecadaçãozinha pequena, não, de 80, 100 milhões, não. Nós estamos falando de 200, 300, 800 milhões, Taboão da Serra, 1 bilhão, mais de 100 milhões, arrecadação. Imbu, passamos de 600 milhões de arrecadações. Gente, para com isso. Eu estou falando anual, gente, eu não estou falando no mandato de 4 anos, não. Então o povo está sofrendo muito. Então o sapato marrom, ô Joel, é para isso, para chutar a bunda de quem está no poder. Porque, infelizmente, não está merecendo o nosso voto, o nosso apoio, quem está no poder e quem está querendo entrar. Os partidos políticos estão se organizando de novo. Logo, logo vai ser a mesma porcaria para, sim, ir no poder e acabar com a população. Mas vamos começar o jornal A Voz do Mundo? O pessoal tinha perguntado e eu falei que eu ia falar mesmo. E pode ter certeza, gente, se aguarda aí, a gente vai ter uma programação muito maravilhosa, aonde vai... a gente vai entrevistar muitas autoridades e vamos meter o pau mesmo. Todos os municípios que a gente passou, a gente vai passar para fazer um trabalho em cima disso aí. Dia 3 do 10, né, diretora? Nós estamos em Boituva, não é isso? Vamos estar entrevistando o prefeito de Boituva, onde que ele já abriu espaço para nós ir lá, e conversar com ele a respeito do trabalho que ele está sendo realizado. Eu estou falando que é mais de 200 municípios, não é só em Boituva, não. De Salto também, já estamos agendando com o prefeito de Salto, onde hoje estou o estúdio aqui de Salto, aqui, né, que é da Cidade Ativa Online. E, lógico, sem dúvida, quero pegar o prefeito de Imbu das Artes, quero pegar o Fernandes Fernandes, que também está de saída também, que é o mandato dele de saída de Taboão da Serra, Jorge Costa de Itapecerica da Serra e os demais ali da região. Eu quero entrevistar um de cada vez. A gente quer se levantar onde se encontra esses problemas, onde pode ser resolvido. E não cobrir o sol com a peneira, como se diz os outros. Está complicado, hein? E o povo está reclamando. Se prepare, quem vai perder é o povo. Mas esses governantes têm que sair, se não fazer um trabalho digno e certo. Vou para os aniversariantes do dia. O João Leite, grande amigo meu, um grande abraço, João Leite. Já foi vereador em Imbu das Artes, conheço ele muito também. Um abraço do Roberto Cabelo, João Leite. Alessandra Valentino, o Turibio, Antônio do Castilho Júnior. Ô, Antônio do Castilho, um grande abraço para você, meu amigo. Opa! O André Luiz F. Shibani, Diana Rodrigues, a Tânica Kefera, a Malu Palestes e a Maradona Ortega. Olha, gente, hoje é o seu aniversário, dia especial. 12 meses lentos que foram, mas que passaram a final. Para os jovens cheios de esperança, esse dia custa chegar. Para quem passar, para quem tem mais de 30 de janeiro, não vê os anos passarem. Lhe desejo felicidade, não importa a idade que tem. E que esta data repita muitos anos. Parabéns é o que deseja eu e toda a minha equipe da Cidade Ativa Online, a nossa TV Online, hoje com mais de 1 milhão e 400 mil amigos. Vou começar pela notícia regional, vou para Imbu das Artes. O governo Ney Santos realizou a compra de parafuso, gente. Olha aí, ó. Essas matérias que eu falo para vocês. O Bruno não está aqui, o Jonathan não está aqui, porque eles estão nos municípios correndo que nem louco. Um para cada lado com a equipe trabalhando que nem um condenado para ver isso aí, ó. Parafusos ou reparo ou o preço de R$ 2.000 cada. Fez aquisição de 2 gastos a R$ 4.000 de caixa de satélite por R$ 2.000. Adquiriu 2, R$ 4.000
e de coroa de peão pelo valor unitário de 4 mil, conforme autorização de fornecimento, que emitiu sua simples consulta diante do mercado evidente, superfaturamento de preço até astronômico, além de fornecedores suspeitos, gente. Tá aí, ó. Complicado, tá aí o negócio aí. Eu vi essa reportagem, até a minha diretora passou para mim. Parece que o parafuso custa 80 centavos, pagaram 2 mil em cada um. Esse caminhão não existe mais, só o chassi dele. Tá aí, ó. Isso daí foi do Verbo Online que foi passado. Verbo Online, né, diretora? Foi passado, o pessoal do Verbo Online foi passado. E é lógico, sem dúvidas, a gente tem como comprovar a realidade dos acontecimentos. Está aí, vocês podem ver e tirar suas próprias dúvidas para isso daí. Tem que, é lógico, sem dúvida. Estamos de portas abertas aqui. O chefe de gabinete do prefeito, o pastor Roberto ainda, não sei se continua ele. Se querer entrar em contato com a gente aí, pode entrar pela minha diretora aí, que a gente vai aí e fazer uma entrevista com o Ney Santos, sim, de Embu das Artes, para saber o que está acontecendo sobre esse caso aí, né? A gente viu que as compras foram realizadas, tem nota, tem tudo isso aí, mas o preço, o superfaturamento, parece que deu 580 e poucos mil por cento de juros. Taboão da Serra tem 32 casos de dengue registrados no ano. Cadê a Secretaria de Saúde de Taboão da Serra, que também é 32 casos de dengue? Desde o início foi registrado 32 casos de dengue, 28 deles contraídos na própria cidade. Os outros 4 casos onde moradores foram infectados em outros lugares. As informações são do Centro de Vigilância e Epidemiologia do professor Alexandre Vrakjak, da Secretaria Estadual de Saúde. Aí o bichinho aí, ó. O bichinho tá andando solto aí, ninguém tá prestando atenção, né? Saindo do Taboão, vou pra Cotia. É, guarda civil de Cotia receberam informações via rádio de uma vítima que tinha sofrido roubo de carga no Jardim Nossa Senhora das Graças. Quando a viatura for até o local socorrer a vítima, funcionários do correio chegaram ao local. O criminoso tinha fugido, mas a carga estava abandonada pela mata e a equipe da GCM a localizou. A perícia da Polícia Civil foi chamada até o local e foram recuperados 41 volumes de produtos avaliados em cerca de 7 mil reais. É um ladrão mexeruca, né, meu? Uma carga de 7 mil reais. O certo era pegar esses caras aí no mato aí e fazer o que tem que fazer. Parabéns à Guarda Municipal de Cotia pelo trabalho realizado aí. Gente, nós fizemos uma reportagem aqui da GCM de Salto. A gente pode fazer também aí de Cotia, Embu das Artes, Taboão da Serra. Nós só quer ver se funciona, tá? Não é só chegar e fazer reportagem para ficar aparecendo. É mostrar que vocês têm capacidade, o comandante da guarda tem capacidade de melhorar. Tanto melhorar para o cidadão, tanto melhorar para o município, tá? É o que a Cidade Ativa Online quer. Porque a guarda municipal são seguranças da cidade e não fora da cidade. Mas o trabalho das guardas está sendo maravilhoso em muitos municípios. Em São Paulo, a parada LGBT reuniu mais de 3 milhões na Paulista. Segundo as organizações, ao todo, 19 trio elétrico desfilaram por cerca de 7 horas de apresentações. Parabéns ao pessoal da LGBT. Parabéns aí. É lógico que a Cidade Ativa Online não tem preconceito e nós vamos levar todas as documentárias, até fazer uma entrevista também com o representante desse evento maravilhoso, qualquer hora desse daí, viu? A Marcha para Jesus também, em Indaiatuba também, a Cidade Ativa Online vai estar junto também. Não tem esse negócio não, a gente está em todas. Isso é um jornal, a voz do mundo, a voz del mundo, aqui no Brasil e no mundo, sem dúvida. Em Salto, voltando para cá, Guarda Municipal prende trio com mais de 700 porções de droga em Salto. A apreensão de 490 porções de cocaína, 148 de crack e uma a granel de cocaína, 63 de maconha e um vidro de éter. Aconteceu no Jardim Saltense, tá aí, gente, ó. Cordão de ouro, pistola, relógio e tudo mais, né? Parabéns à Guarda Municipal, por isso que eu falo para vocês. Nós entrevistamos, fizemos um trabalho maravilhoso em cima da Guarda Municipal de Salto e está aí o resultado. Para nós é importante. Por que eu queria fazer? Porque eles têm uma coisa muito importante para nós, onde nós não víamos as outras guardas. Eles não são pioneiros, mas eles demonstraram que os guardas deles, os pastores alemão, estão na Guarda Municipal aqui. O trabalho é muito bonito. Isso é maravilhoso. E é isso que eu queria apresentar para a população. E está o resultado aí, viu? Caminhão baú pega fogo na rodovia Castelo Branco, em Itu. Veículo estava estacionado nas proximidades do acesso no quilômetro 63. Não há informações sobre feridos. Está aí, ó, o caminhão pegou fogo. Provavelmente aí algum curto, alguma coisa. E caminhão pega fogo
passo também, né? Pegou na parte da frente ali, catou no banco, gente. Pode esquecer que o motor de todos os caminhões estão na frente, que eu já fui motorista de caminhão também, e eu sei o risco que o caminhoneiro corre. Balão atinge gerador de padaria e pega fogo na Avenida Jundiaí. A bandeira do balão tinha pelo menos 40 metros e acabou descobrindo 3 casas. Ninguém ficou ferido, graças a Deus. O suspeito do envolvimento com o grupo de baloeiro foi levado para a delegacia. É isso aí que acontece aí, gente. É, tinha que ter um lugar, eu sei lá, talvez até um tempo programado onde a tocha acende e apaga. Mas é difícil acontecer isso daí, né? Então, é uma brincadeira que é proibido. É, todo mundo gosta, muitas pessoas gostam, mas é proibido no Brasil soltar balão, por causa das nossas matas. E acaba com a nossa mata, né? E coitadinho dos animais que estão lá, os bichinhos, né? Fica mais difícil ainda. Araraquara soma mais de 13.200 casos de dengue após o registro de 371 novas ocorrências. Araraquara também, meu, pelo amor de Deus, a prefeitura de Araraquara tem hora que tá um absurdo. A vigilância epidemiológica informou que houve significativa redução dos números de novos registros. Tá aí também, Araraquara também. Diretor, manda essa câmera aqui para mim aqui, diretor. Oba aí, grande diretor. Araraquara também tá um absurdo, hein? Um mato, gente, quase 1 metro de altura. Tá complicado lá também. E fora, é sem contar que a cidade está praticamente cheia de mosquito. É um dos maiores casos que está tendo, é em Araraquara. A vigilância, eles tinham falado antigamente para nós que esse número que eles mostram é 2 ou 3 vezes maior do que estão falando. Então, você vê que situação que estamos. E além disso, né, praticamente o prefeito de Araraquara, a administração dele, pelo amor de Deus, está complicado também. Mas as portas estão abertas aí para você se defender aqui na Cidade Ativa Online, Edinho Silva. Tá bom? Estamos aqui ao dispor. Nós temos estúdio em Araraquara também. A hora que você querer, eu estou hoje de salto, mas a hora que você querer, é só marcar e a gente vai te entrevistar, sim. Em São Carlos, o homem é preso suspeito de furtar fios da UPA. É, Guarda Civil, a GCM, fragou o crime na noite de domingo. Parabéns à GCM aí de São Carlos aí pelo trabalho também, tá vendo? É o que eu falo para vocês. A GCM está fazendo um trabalho maravilhoso em muitos municípios. É lógico, se o comandante dá autonomia para eles fazerem, eles vão fazer, né? É, São Carlos, continua em São Carlos. Servidores relatam falta de verba até para o papel higiênico e giz em escola estadual. Professores e pais de aluno fazem campanha para repor produtos de higiênico base e material escolares. Dirigente de ensino nega a denúncia. Tá aí, ó. São Carlos, uma cidade onde o prefeito é um dos mais ricos, um dos prefeitos mais ricos que tem. E tá aí, ó, faltando o famoso Pacu. É, gente, tá aí. Eis que eu falo para vocês. As nossas crianças, da educação, a saúde e a segurança, é aonde que eles estão acabando. Por que eu falo da educação? Lá tá faltando papel higiênico. Tem lugar que as crianças vieram receber o uniforme agora, no meio do ano. O que que eles vão fazer com esse uniforme, gente? Gente, é dinheiro público, é verba dos moradores, quem paga seus impostos, quem paga, o município acaba arrecadando e fazendo nada. São Carlos está aí, até papel higiênico está faltando nos banheiros. É um absurdo. Como eu e minha equipe sempre falou, eu e o Bruno aqui, ó, isso é um absurdo. Polícia Civil faz operação contra pedofilia em Ilha Solteira. Ai, a Ilha Solteira, então. Um homem acabou preso por armazenar material pornográfico infantil e por tentativa de estupro. Celular e computadores foram apreendidos. Aí aquela lei que estava lá na Itália, né, diretor? Onde que pode colocar o produto químico, né, para deixar ele incapaz. Está aí, está na hora de começar a fazer essa lei aqui no Brasil, né? Para ver se muda um pouquinho, né? Quem sabe mudar. Parabéns à Polícia Civil aí pela operação feita aí por esse maníaco. Em Ribeirão Preto, caminhão desgovernado bate em carro, atravessa terreno e invade casa. Carreta carregada com alumínio tem placa de Pelotas, Rio Grande do Sul, e foi roubado. Vizinhos dizem que o motorista saltou da cabine antes do acidente e fugiu. Apesar dos estragos, ninguém se feriu. Tá aí, gente, olha que absurdo, hein? Entrou na casa com tudo aí. E se o caminhão foi roubado, quem vai acabar ficando no prejuízo é o coitado pai de família, o morador, né? É um absurdo. Então,
É complicado, gente, não tem para falar. Em Boituva, Boituva, estarei em Boituva dia 3, sem dúvida, com um baita de um documentário sobre a cidade de Boituva. Grupo de paraquedista que bateu recorde de formação, recorde do maior número de paraquedistas em formação de figuras de 2 pontos, foi batido em Boituva na última sexta-feira. O grupo reuniu 61 atletas. Gente, se você não sabe, Boituva é a cidade dos paraquedistas e dos baloeiros. Não é esse cara que soltou esse balão que foi preso, não. Aquele que vem com a caixinha, onde você coloca um monte de gente lá e vai subindo, viu? Esse é os baloeiros que eu falo de lá. Mas muito bonito mesmo. Boituva é a capital da nossa grande São Paulo, onde existe esse meio aí. É muito bonito, eu acho muito interessante também. E acho legal o que é feito lá. Eu vou levantar com o prefeito, sem dúvida, tem muita coisa para perguntar para o prefeito de Boituva a respeito disso aí também. Se vem alguma verba do governo, se tem alguma ajuda do governo federal para, assim, esses trabalhos lá ser realizado. Porque dos balão lá é muito bonito mesmo. Isso é a TV online, gente. Todo o município está aí. Câmara de Campinas vota nesta segunda-feira pedido de comissão do processo contra o vereador. O pedido é para apurar a conduta de tenente Santini. Após discurso de acusações, o parlamentar da casa, caso seja aprovado, será a primeira CP contra um vereador de Campinas. Está aí, uma cidade grande também. É lógico que o prefeito de Campinas está com a Cidade Ativa Online. Aqui a gente está fazendo um trabalho, a gente vai fazer um trabalho maravilhoso. E aonde que é lógico, sem dúvida. Se na Câmara existir isso daí, tem que ser cortado mesmo, tem que abrir uma CP mesmo e colocar o barco para cima, porque Campinas é uma cidade muito grande, a arrecadação é muito alta, gente. Em uma tradição de atravessar descalços brasileiros da fogueira de São João, em Boicana, fiéis ficam feridos. Gente, eles colocaram a fogueira lá e jogaram o álcool e o fiel teve que passar. E o cara ficou ferido. Não, não é nada disso não, gente. A festa é promovida há mais de 128 anos e atrai milhares de fiéis de toda a região. Eles entram, atravessam a fogueira lá e falam que o santo casamenteiro não vai queimar o pé dele. Ela também não queima a saia. Mas está aí o perigo que é. A gente não pode brincar com fogo. É duas coisas que eu aprendi muito na minha vida. Não brinca com fogo, senão você mija na cama. Aí o cara acabou se queimando. Não mijando na cama, acabou se queimando. Está aí. É bem perigoso mesmo. E as queimaduras, nesse tempo, é complicado. Participe do super sorteio que teremos aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV online. Um cruzeiro de 7 dias para o Caribe com direito a um acompanhante, ó. Namorado, amigo, se você escolher assim, fala assim, ah, vou levar, leva quem você quiser. Gente, não tem esse negócio não. É só se inscrever no canal do YouTube da Cidade Ativa Online e ativar o sininho para receber as notificações. Gente, vai ser um cruzeiro maravilhoso, onde você vai se divertir, você vai esquecer da vida, corrida, você vai ficar 7 dias rodando por aí, tudo pago pela Cidade Ativa Online. É só se cadastrar no canal do YouTube. E cada vez que você trazer mais pessoas e as pessoas compartilhar e ativar o sininho falando que você, te conheceu você, ela estará participando, mas você terá muito mais chance de ganhar também. Porque cada vez que ela falar, mandar 2 patrocinadores, 2 pessoas compartilhando e falando, praticamente você terá mais chance de ser sorteado e ganhar esse cruzeiro para o Caribe, que será sorteado logo logo. Vamos para os agradecimentos. A diretora parou lá, hein? Gilmar Moraes, de Salto. Oba, Gilmar, aqui de Salto, aqui um grande abraço para todos os saltoenses. Aninha Almeida, de Indaiatuba. Valério Nunes, de Itu. Murilo Rodrigues, de Itupeva. Natália Santos, de Embu das Artes. Souza Garcia, de Taboão da Serra. Lídia Narim, de Cutia. Paulo Silva, de Osasco. Maria Aparecida, de São Paulo. E João Santos, de Campinas. Gente, é porque a gente tem que falar um pouco de nome aqui, porque não dá para falar, tem tipo o Moisés de Mauro, de Araraquara. Moisés, o João, o Paulo, não dá para falar todos eles não, porque é muita coisa, mas cada um está representando as pessoas do município. Moisés Mauro, de Araraquara, Wanda Trindade, de Matão, José Manuel, de São Carlos, Viviane de Oliveira, de Ribeirão Preto, Adilson José, de Pirassununga, olha, não é a pinga não, gente, é a cidade, hein? Dudai Santos, do Rio Claro, Sandro Montalvão, de Santa Bárbara do Oeste, Amanda Cristina de Limeira, Rinaldo Lordeiro, de Brasília, e Larissa Graveiro, de Tocantins.
Tá aí, ó, um grande abraço para vocês aí, sempre nos acompanha, sempre nos dá a oportunidade de poder falar seus nomes aqui, que são muitos mesmo, mas nós não podemos falar de todos não, senão o jornal A Voz del Mundo vai ficar só no, na recomendação. E é lógico, o pessoal está assistindo o jornal porque eles querem saber notícia. Eles querem saber porque, como o Bruno fala, aqui nós não temos papa na língua, nós temos a língua na papa. Então nós fala, dane-se quem se sentir magoado, porque nós temos provas do que a gente está falando. Então, para nós é muito importante. A Sara Curde, do Chile, de comunas de Cerro Navia. É o tipo município da capital. Tem 148 mil habitantes. Lógico, sem dúvida que logo, logo, a parceria com o Chile, Sara, estaremos realizando aí. E a Cidade Ativa Online, a nossa TV online, vai estar invadindo o Chile também online. Todas as programações, é lógico, que sem dúvida vamos ter uma apresentadora, é onde que vai falar o espanhol e aonde vocês vão... Eu sei que vocês têm um dom muito gostoso e a lógica de entendimento também. A gente vai trabalhar em cima disso aí para todas regiões ser pego e a TV online estar presente a cada residência lá no Chile. E a Sara Cude, da Argentina, cidade de Barranqueiras, 54 mil habitantes. Parabéns, Sara, cidade maravilhosa. Você mandou uma foto, ficou legal, mas deve ter muito peixe aí no rio aí, hein? A gente dá para ver as cidadinhas, as casinhas lá atrás, mas muito bonito mesmo aí a cidade da Argentina. Robervan, da Bolívia, cidade El Alto, 1.184.000 habitantes. 1.184.000 habitantes. Parabéns ao Robervan. Gente, vocês podem mandar suas fotos também. O pessoal da Bolívia está sempre ativo na Cidade Ativa Online. Porque eles falam espanhol lá também, né, diretor? Ah, espanhol também. Então, por isso que a gente vai catar do Chile e catar todo o continente sul, onde faz parte e divisa com o Brasil, para assim nós ter uma audiência imensa. Essa é a minha prioridade. Robervan, da Bolívia, obrigado, a cidade é alto. Obrigado pela audiência que vocês nos dão aí da cidade da Bolívia. Continuando nosso jornal maravilhoso aqui, olha, vamos para um patrocinador aí, o Star Estampas, gente. Ele trabalha com vários tipos de estampa, camiseta, bonés, azulejo, relógio, caneta, papel, arroz comestível, churrasco, picanha, linguiça... Não, para aí, não. É só o papel de arroz conversível. O Skinzer, placa de carro para casamento, gravata, bordado, bonés, estampas e camisa. Mas se vocês querem também, o Joaquim lá, ele faz churrasco, faz uma picanha gostosa, faz uma calabresa, um peixe assado na brasa, gente, uma Coca-Cola. Ah, vamos lá. Não, mas daí ficou pro Alexandre, o Alexandre RC que faz isso daí, hein? Faz tudo na hora, com estilo móvel e trailer. Foto no fundo personalizado com imagem que você escolher, gente, entre em contato com o Joaquim lá pelo 011-97452-5425. E é lógico, sem dúvida, se for preciso fazer um evento muito grande, ele vai levar o trailer dele perante a vocês. Entre em contato também com a Cidade Ativa Online, a nossa TV online, para divulgar a sua empresa, a sua marca, o seu comércio, pelo 011-99903-8834 e o 011, que é o 4021-5570, que é o fixo da região de Salto. Notícia do Brasil. Opa, vamos pro Brasil. Julgamento do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Já era. Não foi ainda não. É, vai ser o julgamento dele, hein? De pedido de liberdade. Gente, deixa o homem lá, pelo amor de Deus. O homem tá aposentado. Acabou. Gente, já era. Vamos catar todos os bens. Cadê o governo? Aqui, diretor. É ele, grande diretor. Cadê o nosso presidente para catar os bens que foi retirado do povo brasileiro? Para catar os bens do filho dele, que era catador de bosta de elefante no zoológico. Hoje é um dos homens mais ricos do Brasil. Cadê? Agora julgamento? Estão de brincadeira. Vamos parar com isso. Hoje é meu dia de meter o pau nos políticos. Porque é a realidade. Confirmado a conta de mais de 45 milhões de dólares fora do Brasil, em nome dele. Não, estão de brincadeira. Não, tem que parar com isso. Eu estou de luto. O Brasil não pode continuar assim. Se o presidente Bolsonaro assumiu para resolver isso aí, está na hora. Já passamos mais de 2 anos. Está na hora de tentar resolver isso aí. Estamos chegando a 2 anos, né? Estamos chegando a 2 anos. Está na hora. Vamos esperar quando? Esperar inteirar 4 anos para começar a reagir? Está na hora de resolver isso daí. Eu tenho que continuar de luto. Eu não posso ver um Brasil desse nosso aonde é julgamento do ex-presidente. Ah, tá de brincadeira comigo.
Está na hora de acabar com isso. Não existe isso daí, ex-presidente. Existe o dinheiro do povo roubado. Está na hora de devolver para a saúde, para a educação e para a segurança do nosso povo. Está na hora de acabar com isso. Cadê esses juízes, esses homens de preto que nada faz? É um absurdo isso, viu? Julgamento do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. É pedido de liberdade apresentado pela defesa ao Supremo Tribunal Federal e pode ser adiado. Defesa apresentou habeas corpus em que aponta suspeição de Moro. Suspeição de Moro. Tá de brincadeira. O juiz é onde que levantou tudo. Não, tá parado isso daí, tem que deixar o cara... Não, apodrecer não, não deixa apodrecer. Não fala isso daí, não manda isso daí para nós. Tem que catar tudo que pertence ao povo. Tem que devolver tudo para nossas crianças, o nosso povo brasileiro. Onde que muitos vagabundos levou dinheiro para fora do Brasil? Investiram em países que até hoje, ninguém sabe onde que o dinheiro foi investido. E investiram na Venezuela. Aonde que o dinheiro de lá, cadê? Tá falido o país. Tá na hora de mudar isso. Deixa o cara lá e vamos catar os bens que tem. Da família. Ninguém tinha nada antes dele ser presidente. Hoje todos eles, parentes, tudo tem tudo. Cadê os nossos governantes para tomar isso daí? Para assumir a responsabilidade de lutar pelo povo. Estará projeto de lei enviado pelo Executivo ao Congresso. Não dá mais nem para falar. Bolsonaro quer os drones na linha de tiro com marginais para preservar polícias em operações. É, Bolsonaro, tá, parabéns aí, tem que ver isso daí. Só que não é só isso, meu presidente. Eu fiquei 6 horas aqui na sua eleição fazendo propaganda para você. Não, não é só isso não. Precisa da segurança? Precisa. Eu sei que caminha devagar, mas você hoje está no poder, Bolsonaro. Hoje você está no poder. Faça as coisas. Você tem esse juiz maravilhoso que você mandou para perto de você. Ele tem como obrigação de ver as nossas prefeituras, como que está sendo governado. Como que as nossas prefeituras estão andando. Pelos corruptos, ladrões, traficantes. Estão administrando nossa cidade, a nossa juventude, a nossa população. Abre um espaço para mim, Bolsonaro. Para mim até entrevistar você, você vem até aqui. Para você ver o que vai acontecer. Nós somos pioneiros no Brasil. Nós somos internautas da onde você imaginar. Pessoas que votaram em você. Mas está na hora de mudar. Está muito lento, está muito devagar. Coloca no Congresso para liberar as armas. Os caras vão lá e recusam. Eu sei que você não faz sozinho. Eu sei que você depende desses vagabundos para aprovar ou não a lei. Mas tá na hora de mudar isso daí. Vamos falar sério, né? Gente, tá virando um absurdo. Motorista embriagado atropela ciclista e invade borracharia em São Sebastião, no Distrito Federal. A vítima foi socorrida e levada ao hospital com dores na coluna. Tá aí, ó. Mais um. Agora lembrei da Mercedes. O caso da Mercedes, o cara foi preso, o diretor, ou não? Tá vendo? Ter dinheiro, a coitadinha da veinha que vendia pipa. Vendia balão. A coitadinha que vendia balão está sofrendo até hoje. E além disso, até os balões dela foram embora. E o cara com um carro de 230 mil reais não socorreu a coitada. Em Goiás, caminhoneiro leva 4,5 mil em multas após ultrapassar caminhão e área proibida. Jogar carro para o acostamento. O vidro mostra a infração que aconteceu na BR-050. É lógico que a gente não vai colocar esse vídeo. Não vai colocar de jeito nenhum. Deixa o vídeo para lá. Não se preocupa não, diretora, que tem muito trabalho para ver isso daí. Ele que paga a multa dele. Ele que entrou a contramão e jogou o cara fora de pista. Nós sabemos que tem caminhoneiro arribiteiro. Oba! Caminhoneiro arribiteiro que são dessas formas. Não são todos, gente, que eu já fui motorista de caminhão. Caminhoneiro também. Nunca usei nenhum arribite. Nem vou usar. Em Mato Grosso, mulher agredida com capacete pelo marido e suspeito é preso com arma. O cara fez uma arma aí só para matar a mulher. É complicado, gente. Parabéns à Polícia Militar pela apreensão aí. Em Mato Grosso do Sul, traficante abandona carro furtado com 535 quilos de maconha e foge por milharal. O carro que servia como batedor também foi apreendido e o motorista fugiu. E quando pega uma quantidade muito grande, ninguém nunca vai preso, né? Isso daí que é interessante. Parabéns à Polícia Militar Rodoviária aí pela apreensão aí, mas é a realidade, né? Ninguém, quando é um traficante muito grande, ele deixa a mercadoria e ninguém pega ele, o cara sai, ele sai pior do que, mais rápido que o Papa Léguas. É, pra você ter ideia, a arma apreendida pela polícia pode ter sido feita
com peças de ferro velho. Diz a perícia de Alagoas. O laudo aponta que a arma de fogo tem característica de revólver e de espingarda e pode matar. Gente do céu, o cara fez um negócio aí com acho que umas 6 ou 7 bocas, hein? Agulha deve ser muito boa, né? Porque para você ter uma arma dessa daí, você tem que ter uma agulha muito boa, bem potente, para ela não dar um supaco muito legal. Mas tá aí o cara especialista mesmo em arma, hein? Na Bahia, caminhão de coleta de lixo atinge barraca e foge. E fogo de artifício. E deixa 2 mortos e 3 feridos. O motorista de veículo perdeu o controle após passar mal e atingir 3 barracas de fogo de artifício. O caso aconteceu na cidade de Muritiba. A gente tem que tomar muito cuidado aí. A gente brinca, porque o caminhoneiro fica muito tempo sentado. Eu ainda estou na academia, ainda estou perdendo um pouco a barriga, né? Depois que eu parei de dirigir caminhão, eu e o Bruno. A gente dirigia, a gente revezava, eu e o Bruno. Depois que a gente parou um pouco, aí a gente começou a perder um pouco a barriga, porque você acaba de comer, é tão corrido, acaba de comer, senta lá e vai dirigindo, não importa quantos quilômetros que seja. E aí você, para não pegar e ficar o dia a dia, eu e o Bruno revezava. Então nós não precisava de RBIT. Mas quando o motorista está sozinho, em todos os lugares, em todas as paradas, pode falar o que quiser, pode ter fiscalização em tudo. Gente, tem todo lugar tem um lugar onde que vende RBIT, onde que o motorista vai ficar muito mais tempo acordado. Só que isso daí vai atrapalhar ele depois, porque ele começa a ver alucinações. A hora que o sono chega, ele acaba passando mal e acaba se perdendo. E aí vem diabetes, vem colesterol, vem todo diabo que você não imaginar em cima do motorista. E acaba passando mal e acaba com o que aconteceu aí lá na cidade da Bahia. Na Bahia, de novo, homem com tornozeleira. Isso não funciona, gente. Para com isso. O Bruno falou uma vez aqui, mete uma bola de ferro de 50 quilos na perna do peão e fala para ele, ó, pode sair aí. Pode sair, você vai pegar a saidinha aí e aí quero ver ele roubar com 50 quilos de ferro na perna. É perigoso ele sair puxando a bola também, ou senão jogando ela do jeito que bandido é. Mas essa tornozeleira, me desculpa, não funciona não. É preso com cocaína e maconha em Salvador. Suspeito foi localizado por policiais militares no bairro da Barroquinha. Parabéns à Polícia Militar. Ele vai, prende, o juiz vai e solta. Mas é assim mesmo. No Ceará, com equipes incompletas, posto de Fortaleza carecem de 156 médicos para garantir atendimento adequado. Tá aí, ó. Muito bom mesmo. Vamos ver se funciona, né? Suspeito de assaltar taxista em São Luís do Maranhão é morto por disparo de arma de fogo. Segundo a polícia, o táxi no qual Matheus estava era roubado e ele teria participado do crime com mais 2 homens. O taxista conseguiu fugir dos bandidos e chamou a polícia. Parabéns à polícia. 5 homens são presos suspeitos de assalto à loja de roupas em Santa Rita, na Paraíba. O suspeito que já cumpria pena por regime semi... Aí, tá vendo? O cara já cumpria semiaberto, gente! Foram identificados pela polícia através das imagens do circuito de segurança. O cara já estava semiaberto. Gente, não tem jeito. Olha, depois que a gente fala aqui que bandido tem que trabalhar, meu, não tem como você colocar uns caras desses aí se ele não trabalhar lá dentro na sociedade. Se ele ficou 8, 9, 10 anos lá só comendo do bom e do melhor. Chega final de semana, tem mulher. Chega as drogas, tem celular para falar com as pessoas. Tem dinheiro, tem tudo na cadeia. Você quer o que os caras fazem aqui fora? Pode virar político, hein? Olha, ele pode ser o nosso futuro prefeito ou vereador da manhã. Não é o que está acontecendo hoje? Que diferença vai ter? Os bandidos que estão no poder hoje, os bandidos que estão lá, nas penitenciárias, podem sair amanhã ser os futuros governadores. Cadê a ficha limpa que nunca existiu? Tá difícil, hein, TRE? Ou o TS, Tribunal Superior Federal, o TSF. Cadê, então? TRE e TSF, dá a mesma coisa para mim? Cadê? Tá difícil, hein? Tem que organizar mais isso aí. Na Paraíba tem trem do forró descarribra durante a passeio com o turista aqui para Distrito de Galante, em Campina Grande. Apesar do incidente, ninguém ficou ferido. Pô, graças a Deus ninguém ficou ferido, hein? Porque, gente, o bagulho é um trem, hein? E é de ferro. Como que o bagulho desse aí sai do trilho? É difícil, é perigoso também. Em Pernambuco, polícia militar e civil apreende 69 quilos de maconha. Em Olinda, grande cidade de Olinda, gente. Os melhores carnaval que existem na cidade de Pernambuco, em Olinda, hein? Segundo a PM, os bandidos atiraram na equipe e conseguiram fugir. Entrou o percente e estava escondido em 69 tablets. E cada um deles tinha 1 quilo. Tá aí, ó. Droga pura. E parabéns à polícia de novo pela apreensão lá em Olinda. Lá. Isso daí provavelmente é pro final do ano, pro carnaval, né?
porque os caras não têm essa quantidade de amostra grátis aí, não. Vocês podem ter certeza. Noiva de prefeito é presa investigada pela polícia. Desvio de Camaragibe, em Pernambuco. Pode chegar a 60 milhões. Gente, a noiva do cara tá boa, hein? Desviou 60 milhões, hein? A cantora Tati Dantas foi exonerada da Secretaria Municipal da Assistência Social. O prefeito Demosthenes Meira foi preso sob suspeito de corrupção e lavagem de dinheiro. Gente, acabei de falar agora. Eu não sei qual é a diferença dos caras que estão nos presídios cumprindo pena, comendo de graça, usando, tendo mulher, usando droga, ligando para quem eles quiserem, ou a administração que estão aqui fora, que são os prefeitos da cidade e vereadores. Os que estão aqui hoje no poder não fazem nada para a população. Os que estão lá dentro, lá quando sai, vão roubar ou vão querer ser político. Seja político, gente. Se vocês saem da penitenciária hoje, vocês têm tempo de estudar, têm tempo de fazer um monte de coisa. A hora que sair para fora, seja o presidente da República. Ué, cargos estão aí. Não existe esse negócio de ficha limpa ou ficha suja. Deputado federal, deputado estadual, prefeito, vereador. Está uma porcaria. Temos que mudar isso. Está na hora. Até quando vai funcionar desse jeito o Brasil? Cadê o novo pessoal que falou que não é... Oi, eu sempre falei para o Bruno aqui, para a minha equipe. Eu não acredito nem na direita nem na esquerda. Vai tudo para não sei para onde. Vai tudo, não sei para onde. Gente, a direita e a esquerda, ninguém segue em frente para ajudar o povo? Por que tem que ser direita e esquerda? E o povo fica no meio, lá, se lascando, sofrendo que nem um condenado. Enquanto ganha R$900, a cachorrinha ali leva 60 milhões desviados do povo. Numa cidade pequena, onde que esses 60 milhões faria muito bem para a população ou até para o próprio município. Está aí, ó. Além de ser preso, gente, por isso que eu falo, tem que tomar tudo que tem, não pode deixar em nada. No Piauí, presos tentam cavar buraco e fugir da antiga casa de custódia em Teresina. A Secretaria do Estado de Justiça informou que dois detentos tentaram cavar um buraco. O Sindicato dos Agentes Penitenciários disse que os presos estavam no banho de sol no momento. Tá aí, ó. Mas uma coisa aí, a gente tava fazendo uma reportagem aí, e eu e o Bruno fizemos um levantamento a respeito disso aí. Os caras usam colher, garfo não tem, acho que é colher, e faca, faquinha de serra. Gente, para cavar, gente, os caras cavam a cada turno que vocês não acreditam com isso daí. Esses caras seriam aqui fora, aqui, ajudar de pedreiro para fazer coluna, fazer sapata. Mas não, tem que ficar lá, então eles dão tempo de cavar. Eles vão cavando com a colherzinha, cavando. Você vai ver, tem um túnel aí de 600, 700 metros para eles fugir. Coloca esses caras para trabalhar para você ver se não muda. Coloca para trabalhar para ver se alguém quer ser preso. Ah, tá de brincadeira comigo. Rio Grande do Norte, PM troca tiro com bandido após série de assalto em Mossoró. Eita, Mossoró! Um ladrão morre, arma apreendida e 3 carros recuperados. O veículo foram roubados ao longo da noite, já na madrugada. A quadrilha foi perseguida e houve confronto. Parabéns à polícia da cidade de Mossoró. Sergipe, mais de 470 papelotes de maconha são apreendidos em residência em Nossa Senhora do Socorro. Os suspeitos também foram presos. Graças a Deus, parabéns à polícia. A polícia é militar também. Muita droga mesmo. Belo revólver ali no fundo. Belo revólver mesmo. Parabéns à polícia, tem que prender mesmo. Acre, apaixonado por duas rodas motociclistas, se reúne para ajudar a família carente do Acre. Aí que coisa bonita, gente. Aí, tá vendo? Família recebe ajuda para conseguir medicamentos. Mobiliza a casa e cadeiras de rodas para jovem em Rio Branco. Parabéns aos motociclistas, gente. Aguarde que logo, logo vai ter uma programação aqui na Cidade Ativa Online, na nossa TV Online, só de motociclista. Vou pegar todas as aldeias do Brasil, aonde que eles fazem grupo, fazem equipe, fazem tudo. E é lógico que eu vou trazer um motociclista aqui para representar todos vocês e entrevistar cada um de vocês. E é lógico, sem dúvida, a jornada que vocês fazem aí, que são maravilhosas. Vocês são os verdadeiros motociclistas, a gente ia falar motoqueiro, né? Do nosso Brasil. Parabéns a vocês aí do grupo Abutres, é isso aí, né? É diretor, Abutres? Abutres, tá? Parabéns aí. Eu já ia falar que era Gaviões, mas talvez os caras não são da Fiel, né? Então fica difícil. Mas parabéns ao pessoal motociclista do grupo Abutres. 3 a cada 10 jovens em Amapá não estudam e nem trabalham. Aponta IBGE. Quase a metade dos amapaenses acima de 25 anos não concluiu a educação básica. É o que eu acabei de falar. Não concluiu por quê? Porque é da política.
Amazonas, barras de ouro são apreendidas dentro de carro durante a fiscalização. Eu estava até falando com a minha uma das minhas apresentadoras, que eu vou lá em Dubai só para pegar e buscar barra de ouro, né? Não precisa não, pô. Na Amazonas está tendo aí muita barra de ouro aí, ó. Tudo apreendido durante a fiscalização na BR-174. Parte do material foi encontrado próximo ao assoalho do veículo. Tá aí, ó. Nosso ouro, nossa riqueza brasileira indo para fora por preço de banana, né? Fica difícil aí. Onde vai parar essa quantidade aí? Na mão de traficantes. Pode ter certeza disso aí, gente. Para lavar o dinheiro. Não tem como falar outra coisa. E continua? Não? Parou? Mais um patrocinador da Cidade Ativa Online. A nossa TV Online. Limpeza de sítio e chácara. Gente, o cara, gente boa demais. Vou falar onde fica o escritório dele. O escritório dele fica na estrada do Tino, 1210, em Itacoaciara, em Itapecerica da Serra. Olha, fale com o Rubens. O Rubens é o responsável por essa equipe. Pelo 011-96399-9143. E, ó, gente, limpeza de ciclo, chácara, Embu das Artes, Tabuão, Embuguaçu, aquela área de São Lourenço, Juquitiba. Fala com o Rubens que ele vai com a equipe dele lá e o trabalho dele é fora de sério. Gente, faça como o Rubens. Vem e anuncie o seu anúncio aqui na cidade. Olha, a gente está em salto aqui hoje. O Rubens é lá de Itapecerica da Serra. Bigode é lá de Itapecerica da Serra. Nós temos patrocinador em todo lugar do Brasil, gente. Graças a Deus, não paramos a Cidade Ativa Online, porque dominamos o nosso querido Brasil, aonde nós não temos papa na língua e vamos falar o que é certo. O povo ouvir a palavra do povo, não a palavra de muitos políticos vagabundos que não conseguem nem dar uma satisfação para o nosso povo brasileiro que sofre tanto. No Pará, coleta de lixo é prejudicada pela demora do descarga e o aterro de Marituba, diz Prefeitura de Belém. O problema, de acordo com a Prefeitura, é recorrente às provoca as filas de caminhões, coletores aguardam para descarregar. É outra coisa que é uma lavagem de dinheiro muito grande, são essas empresas que trabalham no município de lixo. O preço deles é um absurdo. Alguns anos atrás, lá na cidade de Matão, eles parece que eles cobravam 1 milhão e 300 por mês. 1 milhão e 300 por mês para recolher o lixo. E é lógico que a cidade virava uma bagunça mesmo, né? Até hoje está. E não para por isso daí, não. Rondônia, passageiros de transporte coletivo são assaltados pela segunda vez em menos de um mês na BR-364. Durante o roubo, um dos assaltantes efetuou um disparo de arma de fogo dentro do coletivo. Caso anterior aconteceu dia 26 de maio no mesmo local. Nossa, tá um absurdo lá aí também, hein? Rondônia, gente. Oi, onde que tá ladrão? Olha, se você falar aí, eu vou sair aqui de Salto, hoje nós estamos em Salto, vai. Eu vou sair de Salto, eu vou para uma cidade bem longe, cuidado, hein. Que lá também tem bandido também, porque a maioria deles foge, vão para uma cidade pequena, onde não é conhecido nem nada, e chega lá, começa a formar uma gangue, uma quadrilha, tudo mais. Entregador tem 5 pizzas roubadas. Assaltantes são presos um minuto depois pelo BOP de Roraima. Tá aí, ó. Gente, o cara foi para roubar 5 pizzas. Aí um assaltante tem que levar um monte aquele cascudo que faz na cabeça antigamente, como é que chama hoje? Aquele cascudo que dá... Não, coronhada não, gente, coronhada com revólver, para com isso. A cascuda que eles falavam, dava uma Ronaldinho na cabeça, dá uma Ronaldinho na cabeça. Dá coronhada não, meus diretores são tudo louco, viu? Não, pelo amor de Deus, se você dá uma coronhada, é perigoso o policial ser preso, ser condenado, porque deu uma coronhada num vagabundo. É o que acontece hoje. Então, Catiz, mulher dá a luz em ambulância dos bombeiros, a caminho do hospital. O caso foi registrado em Gurupi, na região sul do estado. A mãe e o bebê passam bem. Graças a Deus, tá aí, ó. Parabéns à polícia aí e pela organização que tem. E aí fica aí essa reportagem aí, onde que você consegue pegar e ver aí a criança. Tá, olha, maravilha aí. Parabéns ao pessoal de que fez o parto, né? É o parto, lá chama-se parteira. No Espírito Santo, mulher tem ataque de fúria e destrói carro do ex-marido em Cariacica. Cariacica, tá aí, ó. Gente, ex-marido, gente, eu não tô entendendo. Essas mulheres estão tudo em TPP. TPP, TPM, sei lá que desgrama é isso. Mas olha, pra que isso? Gente, pra que vai destruir o carro do coitado? Já levou tudo que ele tem, ele tá pagando pensão, ele tá te dando dinheiro. Pra que destruir o coitadinho do carro? Que culpa tem o carro do cara?
É ex, deixa o cara curtir. Ela tem que ser presa, hein? Não pode acontecer isso aí, não. Em Minas Gerais, polícia militar prende um dos maiores e mais perigosos traficantes do conjunto da favela da Serra. Macalé, de 25 anos, havia fugido do presídio de São Joaquim de Bicas, na Grande Bahia. Tá aí, ó. Parabéns à polícia militar. Um dos maiores traficantes foi preso aí e é parabéns mesmo à polícia militar de Minas Gerais. Rio de Janeiro, ruas esburacadas no Grajaú, zona norte do Rio, oferece risco para moradores e motoristas. Tá aí, ó. O Rio já está defasado já, agora acabou de lascar tudo. Segundo moradores, cratera se abriu na rua Comendador Martinelli e ocupa praticamente quase todas as extensões da rua há cerca de 2 meses. Tá aí, ó. É o que eu falei para vocês. Agora o prefeito vai lavar um dinheiro para as próximas eleições e ninguém percebe isso daí antes. Isso daí que me deixa, ó, de luto. Isso me deixa de luto por causa disso, gente. Meu, por que não viu isso daí antes? Por que não coloca uma empresa? Hoje você contrata uma empresa, tem que ser de um parente do vereador ou parente do diabo que seja lá. Atrapalha! Porque o cara não faz o serviço certo. Daqui um ano, próxima chuva, tem que passar operação tapa-buraco. Tapa o buraco da boca dele! Ainda vem falar que é administrador de cidade? Tapa o buraco da casa dele, então. Acaba com a casa dele, faz um buraco lá para a casa desse prefeito ou vereador afundar para dentro, para baixo lá. Tem que parar com isso, chega! Porque é só na época de eleição, próximo de eleição, que começa a querer fazer as coisas. Porque todas as cadeiras que tem, a maioria das cadeiras pertence ao prefeito. Tudo que o prefeito manda, os bonequinhos assinam. Tudo que o prefeito quer, os vagabundos dá. E o povo se lasca. Tá na hora de acabar com isso, hein? Polícia militar é morto quando apreendia traficante. Prendia ladrão na zona sul de São Paulo. Ele foi abordado por 2 bandidos que atiraram. Vítima foi levado ao hospital M. Boimirim. Em Boimirim, fica na zona sul de São Paulo, próximo Santa Mara ali. Mas não resistiu. Aí tá aí. Mais uma perca aí, ó. É isso que eu falo pra vocês. É isso que eu sempre tô comentando. Gente, cadê o nosso pessoal da segurança? Cadê o governo para, sim, dar apoio a um policial desse daí? Troca tiro e se ele mata o cara, é perigoso ser processado. Fica difícil, não, tem hora que não dá para pegar e falar muito não, porque eu vou começar a xingar um monte de gente aí. É lógico, depois vão querer me processar, mas meu advogado resolve isso aí depois. No Paraná, 5 pessoas fugiram na cadeia de São Miguel do Iguaçu, na região oeste. De acordo com a Polícia Civil, os detentos estavam em uma cela de ala seguro. Estavam isolados porque são acusados de crimes sexuais. Um deles foi recapturado, segundo a polícia. Tá aí, ó. Eu não sei para que colocar cela particular. Aprontou, meu amigo. Tem que ir para junto todo mundo lá. Rio Grande do Sul. O homem é flagrado jogando celular para dentro do pátio do presídio regional de Pelotas. Em 2 ações, 26 aparelhos foram apreendidos. Equipamentos estavam dentro de sacolas práticas. Tá aí, ó. É o que a gente acabou de falar. Se ele estivesse trabalhando com uma bola de 50 quilos nas pernas, arrastando a bola para cima e para baixo, não estaria planejando ficar ligando para um e para outro. E é lógico, sem dúvida, quem estava lá fora não ia jogar o celular porque ia estar com medo daquela bola estar no pé dele e ele ter que pegar uma enxadinha e começar a trabalhar. Continuo de luto, hein? Estou de luto aqui hoje. Santa Catarina, turista cai do penhasco após tentar recuperar chapéu em Mirante da Serra. Ele caiu de uma altura de 20 metros e ficou preso à vegetação. O homem precisou ser resgatado pelo corpo de bombeiro com o apoio do helicóptero da Polícia Militar. Parabéns à Polícia Militar aí, hein? A Polícia Militar está em todo lugar, fazendo um trabalho maravilhoso. E nossos pêsames ao policial lá do M. Boimirim, lá que morreu lá, ali da região sul, fazendo o seu trabalho. Tá vendo? Rapaz novo acabou morrendo pelo certos vagabundos. Patrocinador oficial da Cidade Ativa Online, é lógico, sem dúvida, Maçã Serviço. O Alexandre RC, nosso grande amigo. Gente, o cara é bom no churrasco, ele é bom no hot dog, mas o churrasco dele é fora de série. Contrata o Alexandre, que ele leva lá a sua equipe, ele faz um trabalho maravilhoso, faz o churrasco do jeito que você quer, um pouquinho mais, picanha, linguiça, o que você imaginar é com o Alexandre. O Alexandre é bom nisso daí. Entre em contato pelo Alexandre, pelo 16 33 33 43 19, o 16 que é o 99608 4589 e o 16 que é o 9991-8696. Fala com o Alexandre e, sem dúvida, o seu churrasco vai ser um dos melhores, você pode ter certeza. E a sua festa vai ser aquela festa maravilhosa. Ó, Araraquara, região, pode chamar o Alexandre que ele vai. Se for fora também, ele vai com o maior prazer.
É, lógico, sem dúvida, vai ter uma diária onde vai cobrar um pouquinho mais longe, mas o cara é profissional. Entre em contato com a Cidade Ativa Online, a nossa TV online, para divulgar a sua empresa, o seu comércio, a sua marca. Aqui você divulga tudo. Você querer falar mal da sua sogra, do seu irmão, do seu tio, do seu avô, de quem você imaginar, isso é a TV online. É lógico, sem dúvida, que a gente não vai fazer isso, né? Mas se você querer, o problema é seu, a encrenca é sua. Ela não mexa com mulher enquanto ela estiver quieta. Quando ela começar a falar, você espera chegar ao mês de fevereiro. Lógico, melhor mês que tem. Por que mês de fevereiro? Porque o mês só são de 28 dias, a mulher fala menos. Fora isso daí, meu amigo, a casa caiu. Entre em contato pelo 011-99903-8834 e o 011, que é o 4021-5570. Cidade Ativa Online, a nossa TV online. Esporte, oba, Seleção Brasileira Feminina, Brasil luta, mas leva o gol de Henry na prorrogação e dá adeus à Copa. Seleção faz jogo equilibrado com a França, busca empate, mas cai no tempo extra. França 2, Brasil 1. Parabéns às meninas que jogaram, fizeram um baita de um jogo também, né? Não vamos deixar de sempre agradecer a essas brasileiras que lutam pelo nosso Brasil também. São Paulo, empresta para o clube português, jogador que viralizou ao provocar o Palmeiras. O meia Cássio, de 20 anos, vai para o Portimonense por uma temporada na final da Supercopa Sub-20. Ele e outros jogadores gravaram um vídeo ironizando o rival pela história na capinha. Tá aí, ó. Na copinha, o certo era ninguém contratar ele, porque infelizmente, me desculpe, meu amigo, isso daí é uma falta de ética, uma falta de respeito pelo seu amigo. Hoje você não está no clube, amanhã você vai estar. Eu conheço tanta gente, o Bruno mesmo, o Bruno era jogador que sempre foi palmeirense. O dia que o Corinthians contratou ele, o Bruno estava lá jogando com o Corinthians. Então, ele pegou e teve que morder a língua dele, porque ele falava mal do Corinthians. Hoje ele veio aqui apresentar, quando ele vem, né? É assim, quando ele vem, ele vem. Quando não vem, ele fica na casa dele. E agora tá desse jeito. Não, ele tá trabalhando, fazendo reportagem de políticos do município. Mas a gente fala assim porque sempre tem uma oportunidade. Você mete um pau num time aí ou num clube, aí depois, quando chega na contratação, os caras querem você e acaba não te contratando porque você falou mal. Quem perde é o jogador. E quem tá começando tem que ficar na sua, tá? Cala sua boquinha, fica de boa aí, respeita os seus adversários ou até os seus amigos do amanhã. Santos, na Copa América, como estão jogando o Cueva? Solteiro de Derlis Gonzalez no torneio, gringos no peixe e defende sua seleção em competição realizada no Brasil. Tá aí, ó, grande jogo dos caras aí, hein? Gustavo revela ser fã de Felipe Melo e que pediu abraços ele antes de Corinthians e Palmeiras. Tá aí, gente. Ó, é isso que eu falo pra vocês aí. Ó. Eu tava falando agora há pouco do Bruno, quando o Corinthians contratou o Bruno, antes de ser apresentador, ele era jogador. E aí acabou falando mal do Corinthians, o Corinthians não quis ele, e ele acabou ficando aqui na Cidade Ativa Online, tá vendo? Não tem jeito, não. Atacante do Timão diz que o volante do Verdão enviou camisa e ele após o encontro. Tá aí, ó, gente. Mas lógico, sem dúvida, não sabe o que vai acontecer, né? O cara mandou camisa, pô, ó, tá achando o quê? O cara é alguma coisa? Para com isso. O cara é jogador de futebol. Sou um amigo, pô. Que nem o Bruno aqui, ó. Oh, tá pensando o quê? O cara é palmeirense. Eu sou corintiano. Vou fazer o quê? É, lógico, sem dúvida, né? A espera pelo adversário das quartas. A seleção brasileira chega ao Porto Alegre. O Brasil decide vaga na semifinal na quinta-feira, às 21h30, na Arena do Grêmio. Olha a seleção chegando aí pra fazer alguma coisa. O vôlei masculino. É. Oba, vou pro vôlei agora. Brasil passa por cima da Rússia. Sobe a liderança e fica um ponto da final da Liga das Nações. A confirmação da classificação fica para a próxima semana, mas apenas uma tragédia tira a seleção da fase decisiva. Equipe agora segue para Brasília para encarar a França, Canadá e Itália. Eu gosto desse joguinho aí, viu? Eu gosto desse joguinho, esse joguinho é muito gostoso. Eu gosto de ver o pessoal jogando. Gente, eu não entendo nada de futebol, é sério. Olha, mas esse jogo aí de vôlei eu gosto pra caramba. Eu sou daquela época ainda que tinha jornada nas estrelas. Eu jogava a bola lá em cima, lá quando caía lá, o cara não pegava e já era ponto e acabou. Acabou isso aí. Mas eu gostava mais do Ayrton Senna. Fórmula 1, oba, falei do Ayrton Senna, já entrou Fórmula 1. Elenco, não tava nem vendo o TP ali, a diretora já colocou aí. Elenco de Bragantino visita hangar na RB na Austrália com o carro da F1 e aviões antigos. Próxima etapa da modalidade do automobilismo será na Áustria, onde time faz intertemporada. Tá aí, ó, legal, gostei também.
É, quem queria voe. Eu prefiro ficar na terra, pilotando essas bichonas que correm 400 km por hora. Combate! Opa, combate, combate, combate. Rafael Lovato derrota Gegard Mosais no ponto e conquista cinturão dos médios de Bellator. Com apenas 9 lutas profissionais de MMA, americano anota a 10º triunfo ao superar o expediente adversário que fez seu 54, 24º aí, confronto na carreira, no sábado em Londres. Tá aí, ó, parabéns aí, o cinturão aí. O cinturão não é de ouro, é de latão, mas parabéns ao pessoal da MMA pela essa organização de luta. Pra mim é melhor do que o cara sair na rua querendo bater em todo mundo. Vocês que gostam de bater e sair aí discutindo no meio da rua com os outros, entra na MMA, gente. Vai pra lá. Vai pra lá, você vai pegar um cara desse daí que ele te paga pra você subir no ringue com ele. Eu te dou menos de um segundo ali para o cara te arrebentar todinho. E aí você fica contente, tá? Você não é machão? Tá aí, ó. Esse cara aí devia ir pro presídio, senão os caras lutaram, eu bati nele lá. Tênis, ao lado do polonês, Marcelo Melo perde decisões da ATP 500 de Halle e fica com o vice-campeonato. O mineiro de 35 anos, em parceria com o polonês Lucas Kubot, perde chance de levar o tricampeonato. Essa bolinha da raquete também eu gosto também, ó. É legal também, pra caramba isso daí. Vou sair do esporte e vou pra internacionais. Opa, o Jornal da Voz del Mundo, tá aí, ó. Aviões de guerra caem após colidir na Alemanha com... Disco voador? Não, não. Diz imprensa, jornais locais afirmam que os pilotos conseguiram escapar ao acionar o botão de ejetor. Porém, eles ainda não foram localizados. Gente, bateram assim, sem mais, sem menos, colidiram. Tá aparecendo carro aqui embaixo, andando no asfalto cheio de buraco do Brasil. Será que é isso mesmo? Ou foi uma nave espacial que acabou colidindo com esses dois aviões, esses aviões de guerra? Tá complicado aí, tem que confirmar certinho, porque um bichinho desse daí, são muitos milhões que é válido, hein? França cria força-tarefa para estudar criptomoeda após o Facebook anunciar a Libra. Esse daí do Facebook aí, gente, o Facebook está entrando rasgando em cima disso daí, hein? O Facebook, pelo jeito, ele quer fazer uma potência aonde está lançando essa moeda para 2020. Eu vi a reportagem todinha aí, e é lógico, sem dúvida. Eu tenho mais de 1 milhão e 400 mil amigos no Facebook. São em 30 grupos. Eu tenho que puxar o peixe para minha sardinha, né? Mas vai ser um negócio muito bom, porque o Facebook, ele provavelmente não vai enrolar vocês, porque dinheiro para isso eles têm. Então, eu acho que da forma que eles estão trabalhando aí, vai ser muito interessante aí, eu sei lá o que vai acontecer. Volta para a reportagem lá, o diretor, não li ainda não. É, queremos combinar abertura e inovação com firmeza na regulamentações. Isso é do interesse de todos, disse o presidente do Banco Central da França. Eles querem mudar a moeda porque o Facebook está lançando a moeda deles também, que é essa criptomoedas de Libra. Então, cada um está tendo um sistema diferente. Eu vi, eles querem lançar cartão, querem lançar um monte de coisa aí, onde que você pode gastar de forma diferente. Mas é uma moeda, eu não sei se é válida. Máfia não é. Como os mafiosos que tinha lá no Imbu, lá, que cataram o dinheiro de todo mundo e desapareceram no mundo, né? A gente tem até casos de amigo da gente aí que perdeu mais de 20, 30, 40 mil dólares investindo nessas moedas aí que não valia nada. O Facebook não, nem que seja uma segurança. É lógico, sem dúvida, tem que ter um documento onde que comprove que você passou essa verba e está depositado e aí vê como circula. Tem tudo isso aí também. Não é só chegar aí comprando não, larga de ser bobo. A gente tem que saber onde está investindo. Talvez seja um jeito melhor que tem, mas tem que ver se também o Facebook também, de uma hora para outra, não pode falir com tanto processo que tem nas costas. Tem que dar uma olhada nisso aí. Os processos do Facebook é grande também, e é no mundo. Então, tem que prestar atenção. O superintendente Identidade das Aves Gigantes, desenhada no chão em Mazeca, no Peru. Cientistas japoneses descobriram que hipóteses anteriores sobre identidade da espécie desenhada há 2000 anos estava errada. Gente, os caras desenhou um negócio há 2000 anos atrás, hein? Nossa, não é fácil não. Quer todo jeito descobrir o que aconteceu lá atrás, né? E é um jeito difícil de falar alguma coisa, mas deixa para esses especialistas nisso daí, né? Estudo diz que geleiras do Himalaia estão derretendo mais rápido nesse século. Agora que eles estão sabendo isso daí,
Isso daí está acontecendo faz tempo. A crise climática pode afetar abastecimento de água potável em irrigação e país asiático, na região do Himalaia. Aí, ó. É complicado isso aí também, porque o povo, o ser humano está destruindo o planeta com poluição, com um monte de coisa aí. Então, é perigoso mesmo. Mas vamos lá, fique ligado nas programações da Cidade Ativa Online, né? A nossa TV Online, gente. Segunda-feira, Ponto de Vista com Jairo Barbosa. É sem dúvida, é uma audiência na cara, sem dúvida. Terça-feira, hoje, Jornal A Voz Del Mundo. É sempre com o Roberto e o Bruno, mas o Bruno, sei lá do cara, tá gastando dinheiro por aí também, né? Tá curtindo. Na quarta-feira, Somos Mais com a Valéria Maradini, às 19 horas, gente. Uma programação fora de sério amanhã com a Valéria aí no Somos Mais aí. O homem pinta demais, gente. Se você ver, nem vou falar, senão vocês não vão assistir. Quinta-feira, Saúde Ativa com a nossa naturóloga Luana Arbex. Sexta-feira, Talento Gospel. Talento Gospel, olha, umas programações fora de sério. O melhor do Gospel, sem dúvida, lógico, sem dúvida. A Márcia vai estar aqui na sexta-feira no Talento Gospel. É, isso às 19 horas. Sábado, melhor de sábado. Olha, às 14 horas, só tem coisa boa. Aperta Start, sábado não teve, porque o meu apresentador está com um problema particular e provavelmente, vamos ver se nesse sábado vai ter o Aperta Start ainda, que ele não me retornou. Ele tá viajando, tá curtindo a vida por aí, mas é particular dele. E ele pediu para se afastar uns dias para resolver os problemas dele. Então, Joe, estamos te aguardando aqui na TV Online. E é lógico, domingo, sem dúvida, a minha querida, a minha fofinha Marli, é Japão Show, às 10 horas da manhã. Gente, ó, audiência fora de sério. Inglaterra, Estados Unidos, Alemanha, Peru, não, Peru já é pra cá, vou colocar pra lá. Japão, China, Canadá, Venezuela, tudo sem imaginar daquele país de lá, tá tudo asiático, tá tudo assistindo com a gente. É lógico, sem dúvida, Japão Show e japonês em inglês, ó, japonês, inglês e português. Vamos colocar o espanhol no meio pra acabar com tudo. É, gente, não para aqui, nós somos pioneiros, nós somos melhores. Se a gente não achar que somos os melhores, todo mundo vai falar, é só uma TVzinha. Nós somos a TV Online. É, por isso somos as melhores e muito melhor. E vamos dominar o mundo. Pode aguardar. Casa Beneficente, Dr. Adolfo Fritz. Tratamento espiritual, gente. Fica na Estrada da Capitela, número 902, na Ressaca, em Cotia. Gente, o trabalho é de amor. Não tem nada a ver com religião. Não tem nada a ver com federação. Não tem nada. O trabalho deles é amor. Ah, mas é com espírito. É com espírito. Se todos nós somos espírito, até Jesus, quando passou por aqui, era um espírito e é um espírito. Simplesmente, então, carcaça. Não passa de uma carcaça. Então, tudo que é feito com amor. Se religião fosse boa, Jesus tinha passado por aqui e montado um monte de igreja. Ele não fez isso. Aliás, ele brigou com aquelas que existiam na época por causa de vendas. Por causa de não ter amor. É diferente. Então, para que religião? Se o amor está em nós. Com a nossa capacidade, a nossa inteligência, nós podemos desenvolver muito mais do que se imagina. Só com amor, sem precisar de religião. E a Casa Beneficente Dr. Adolfo Fritz é assim. Veja as datas do atendimento na rede social. Facebook, Casa Beneficente Dr. Adolfo Fritz. Instagram, @ Casa _ Benefi _ Adolfo Fritz. YouTube, Casa Beneficente Dr. Adolfo Fritz. É isso aí, gente, ó. E tem surpresa aí, aguarda aí. A casa de Cotia está precisando de fazer manutenção na casa e está precisando do seu apoio, da sua ajuda. Sem dúvida, que eu vou ler naquela tela, porque essa tela aqui está pequenininha, a outra tela ficou melhor, né? Está precisando realizar manutenção na casa sede de Cotia e precisa de doações. Aquele que puder ajudar com doações, em conta ou compartilhar este pôster, a Luciana, que é a presidente, agradece imensamente pelo amor e pela colaboração. É, a conta, se vocês querem depositar, é Caixa Econômica Federal, a conta 0000 1343, dígito 5, agência 1226, operação é a 003. Tá o número da Luciana, entre em contato com ela. A nossa amiga Valéria, que é apresentadora da TV Online, está fazendo um trabalho aqui no estúdio de Salto, onde que ela vai colocar em prática aí a partir de julho agora, já para fazer também uma arrecadação para casa. E é lógico, sem dúvida, que a TV Online não vai ficar por trás disso aí. Acabando dela aí, já estou organizando com meus diretores aqui para fazer uma grande surpresa aqui dentro
do estúdio da TV Online. Então, a gente vai ajudar de todas as formas que a gente pode. Também, sem dúvida, se você querer também colocar como é que fala o nome do cartão, ô, diretora, que você tem que pegar? Nota fiscal paulista, você entra no CNPJ aí, ó, você pode passar o número do CNPJ e nota fiscal paulista. É uma verba que vem por ano, é um pouquinho, mas ajuda bastante para pagar água e luz. Para vocês que não usam a nota fiscal paulista, pega o número aí do CNPJ, tudo que você comprar, você passa. Tudo que você comprar, você passa e acaba ajudando a casa também, com muito amor, onde nós temos mais de 50 curas de câncer comprovada e as pessoas fizeram declaração aí. Então, para nós, é maravilhoso e é lógico, sem dúvida, para a Luciana também, ela fica muito feliz. Ela fica muito feliz de ter tudo que tem para sim. A Otilete Beneficiente. Ah, é porque a diretora escreveu lá numa lousa, que tem uma lousa agora, e fica difícil. Então a Valéria vai fazer um Otilete Beneficiente aqui no Salão de Baixo da Cidade Ativa Online em julho. Olha, parabéns a Valéria e a iniciativa. E é lógico, sem dúvida, que depois vai ser nós. Participe do super sorteio que teremos aqui na Cidade Ativa Online. Um cruzeiro de 7 dias para o Caribe com direito acompanhante. Gente, vai ser maravilhoso. Você pode escolher quem você vai levar. Você vai curtir, você vai se divertir demais lá. Então, são 7 dias pela TV Online. É só se inscrever no canal do YouTube. É Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Ativar o sininho para receber notificações. Ah, mas eu quero participar mais. Pegue seus amigos e cada vez seus amigos. Compartilhar de 2 em 2 amigos e compartilhar. E for falando, o Facebook está registrando. É lógico, o YouTube está registrando e vai ter números aonde vai, você vai ter mais chance de ganhar. De 2 em 2 amigos, a sua chance de ganhar será melhor. Então, cada vez que você levar mais amigos, será melhor. E esse seu amigo também, praticamente ele se cadastrando também, que vai falar o seu nome, ele vai ter direito também de fazer o mesmo sistema e cada vez vai aumentando esse círculo e o pessoal indo para o YouTube. Por que a intenção? Porque nós temos mais de 1.400.000 amigos em 30 grupos. Dentro do Facebook. Eu preciso trazer todos esses amigos para o YouTube. Então, por isso que a gente está dando um cruzeiro para o Caribe. E é lógico, eu estou organizando com a Marli aqui. A gente também vai dar um cruzeiro. Não, cruzeiro não. Cruzeiro é navio. Nós vamos dar uma passagem para o Japão com direito acompanhante também. Então, o Japão Show vai se organizar disso daí, né? Então, a gente está organizando de formas onde vai ser... O beneficiado vai ser você, internauta. Acesse também as nossas redes sociais, @ Cidade Ativa Online no Instagram e Cidade Ativa Online no YouTube e Facebook. Gente, obrigado, desculpa, eu estar de luto hoje, mas precisa disso, eu estou do marrom, o sapato marrom para mim, dos políticos, lógico, sem dúvida, tem que ter alguma coisa que não seja preto de luto para assim, ano que vem, dar um pontapé na bunda desses canalhas. Não é só quem está no poder, é quem está chegando também. Porque tem muitos que estão fora do poder e estão chegando agora querendo dar uma de santinho para depois fazer até pior. Eu não sei se compensa colocar um para ser pior e não saber o que vai acontecer ou deixar o pior que está para ver se melhora. É difícil. Então, a gente tem muita pergunta para fazer e muitas coisas vão ser respondidas aqui na TV Online. Agradecemos, olha, agradecemos a audiência de ontem do Jari, que foi maravilhoso o ponto de vista também, com a advogada também, falou muita coisa, teve muitos comentários, os internautas sempre estão com a gente, sem dúvida, domingo, Japão Show também, que foi maravilhoso, olha, e tem mais coisa, gente, pode aguardar que tem mais coisas aí. Então, agradeço a todos vocês que participaram com a gente. Uma ótima noite a todos, um bom final de semana, um beijo no coração de cada um e fique com Deus.